Oi. Jailson. Fala rapaziada, beleza? Estou com mais um vídeo para você. Mais um vídeo aqui para vocês, é muito bom. Eu tô aqui com a Kauane. É, salve, viu? Salve, Kauana. Kauane. É, MC Bela, salva. Salve, salve, salve. Salve, salve, salve. E Késsia, Késsia, salve, salve. Salve, salve, Késsia. É, Camila e Pimentinha, salve, salve, galera. Salve, salve pra vocês, tudo de novo aqui, hein. Jailson Gameplay, só que meu nome é Jailson Game Foda. Assim mesmo, né, galera, vamos dançar. É, do fórum, olha só. É, essa menina aqui, ó. Vamos até filmar aqui a frente dela. Vou tirar essa aqui. Ainda bem aqui, ó, é posar. Agachar o que eu vou aqui. Esse é o meu canal, vídeo, galera. Eu quero que vocês se inscrevam no meu canal. Ative o sininho. Ative o sininho.